Cuidar da sua beleza é cuidar da sua saúde. Na Clínica Estética Sheila Cunha, você encontra profissionais capacitados com atendimento por hora marcada. Venha para a Clínica Estética Sheila Cunha e marque agora seu horário pelo telefone ou WhatsApp 9659-5761. Os moradores da Vila dos Pescadores estão recebendo doações de diversas partes da cidade e até mesmo de outros municípios. As doações estão concentradas na Associação dos Pescadores de Tapes, na rua João Ataliba Wolff, número 1021, onde os próprios moradores montaram uma comissão para distribuir os donativos. Todas as doações que estão sendo feitas à Associação dos Pescadores, a qual eu, Adão Oliveira, sou o presidente, eu organizei da seguinte forma. Eu montei uma comissão entre 6 pessoas e outros que estão querendo ajudar também aqui para separar os alimentos de partes iguais a todos, as quais vão ser entregues por eles mesmos. Eu fiz uma lista, a qual eu tenho aqui, de pessoas que realmente estão sendo necessitadas desse tipo de alimento. Temos aqui, eu tenho 23 pessoas. Mais ou menos são essas pessoas e aquelas que de repente não forem beneficiadas ou se fiquem tranquilas. Porque é através desse trabalho que está sendo feito e também com o apoio da TV Lagoa e também do nosso município, foi feito o seguinte, mais principalmente que eu quero deixar bem claro ao trabalho da TV Lagoa, que o alcance foi muito grande, gente. Isso aí é maravilhoso, a gente saber que tem uma TV que está fazendo esse trabalho comunitário, esse trabalho sério, que está atingindo até Bento Gonçalves, até mesmo fora do Brasil, que é pela internet. Então isso aí foi feito, nós recebemos uma doação que vai chegar segunda-feira de Bento Gonçalves, uma entidade de lá. Nós temos aqui na Associação dos Pescadores hoje 7 famílias desabrigadas. Mas nós temos mais na Vila dos Pescadores, pessoas que estão resistindo em sair de suas casas. Porque é difícil tu abandonar a tua casa e estar de repente fora, no meio de outras pessoas. Mas a gente está pedindo, está marcando mais vento e nós estamos bem cientes a respeito que tem risco, então não é para ficar nas casas. Bem repartido. Um levou dois, outro levou um. Então cada um tá ganhando um pouco porque todo mundo precisa. Produto de limpeza, nós vamos repartindo os litrinhos. Tem que botar mais. E leite a gente precisa bastante, principalmente para as crianças, que é o principal.